Lihira Knifilis Manuel Leite Magalhães Atoba, jornalista Cira, Banhira, remata encontro ao ministro de Finanças, Fernando Hanjam, no parceiro de desenvolvimento Cira e a Timor-Leste. Tuir Fidelis colhe com novo subsídio parte do Instituto Nacional de Segurança Social, mas se for explicação. Mas bem Fidelis esclarece, o governo prepara ela, tempo para que se retém reforço, o seu Parlamento Nacional autofinancia medidas roto para subsídio. Governante ne relata tempo para governo ser previsto a tubele aprova pedido reforço o seu governo para o Parlamento Nacional. A tubele financia medidas ser nem por completo. Ne bem, o governo prepara ela, nessa não sei que mirasse que acompanha o Parlamento Nacional, cata é tempo para é previsto parte do governo em tarde liu aban, cedo liu ohin, cedo liu cedo orai, tarde liu aban. A tu bele, mas já o nem ita opta para ir a Aban, né? Tamba o rim tem que preparar agendamento, bater a que nem vai ir a decisão do governo em Aban. A tu bele aprova pedido, reforço do seu governo, vai ir ao parlamento, para bele aprova, reforço, por não bele implementa medidas roto. Leve maca, taona ir a pacote socioeconômico. Fidelis afirma que quando o subsídio por cento é nulo para a empresa privada Cira, baseia o estudo inicial expectativa Cernien, dados que a IHA para o trabalhador Cira Hamuto Rihuntolo nulo, mas o número é lá os final, também a possibilidade se aumenta tanto. Lolita Cabral, Ferde Soares, GMN.